Oficial, estamos na NASA. Que demais, gente, vendo os foguetes aqui de pertinho. Já era pra gente ter vindo pra cá no dia que a gente tava vindo de Miami, porém tava previsto um lançamento de foguete pra hoje, aí a gente mudou pra vir hoje. Só que o lançamento foi cancelado, parece que passou pra terça-feira, só que hoje era o último dia que a gente podia usar o nosso ingresso. Então a gente teve que vir hoje, sem falta. Cara, que demais, tô até arrepiada. Só tenho uma coisa para dizer, é surreal visitar a NASA, uma experiência muito bacana, muito diferente, gente, demais, eu tô sem palavras. Uma mistura de ciência e tecnologia, a gente acabou de assistir um filme numa sala de cinema aqui, um filme em 3D que mostra uma missão espacial na estação espacial. E gente, é um trabalho intenso que a gente nem imagina que isso tá acontecendo.
vários astronautas têm missões e estão constantemente viajando para a estação espacial, pesquisando mais sobre a Terra, sobre o espaço, sobre a vida na Terra. Gente, é uma mensagem assim que, sério, até toca o coração, sabe? Porque mostra os danos que nós estamos causando ao nosso planeta. E é absurdo, é surreal. Vale muito a pena visitar a NASA. Icon Park, a gente vai subir na roda gigante para ter a vista de Orlando lá do alto. Vocês viram? A roda gigante é enorme, é super alta. Faz tanto tempo que eu não vou numa roda gigante. E vamos lá, dar um passeio na roda gigante. Parada extra